Programa Tribuna Livre, diretamente da TBL Comunicação. Seja bem-vindo. Se você está nos acompanhando pelos nossos canais do YouTube, já se inscreva, acione o sininho de notificação para receber material todos os dias. Pelo menos três matérias por dia nós fazemos aí, exclusivo para o nosso canal do YouTube. Essa primeira meia hora nós temos o apoio do Guarulhos Web, www.guarulhosweb.com.br. Também do Rob Media, o mais bem localizado painel eletrônico da cidade de Guarulhos. Paulo Fascini com Tiradentes. Guarulhos hoje, há muitos anos, trazendo informação mais precisa. Shopping Bom Sucesso, para você que mora em Bom Sucesso, Pimentas, ali é um local fantástico. Na região central é Shopping Maia, Avenida Bartolomeu de Carlos, 230. Também o trabalho da associação tem que ser destacado. Associação Comercial Empresarial de Guarulhos, ACE Guarulhos, sempre trazendo novidades para vocês. Empresa Guarupaz, o respeito às leis nos leva no sentido da segurança. E agora o passo leva você de ponto a ponto. Colégio Maia, sempre com desconto especial para você que é funcionário público. Roda Center, apaixonados por veículos. Aliás, depois eu vou dar um recadinho aí, que estão fazendo uma corrida muito interessante em setembro, hein? Também a Associação dos Educadores de Guarulhos, a minha amiga Maurília. Para Guaru, pois a nossa união é o que transforma a cidade. Vamos ver esse recadinho rápido, rapidinho aí da Prefeitura. A Prefeitura de Guarulhos encara os problemas de frente e não está aqui para fazer uma propaganda de mentira. O que queremos é prestar contas a você e mostrar que com trabalho resolve. Em 2 anos, pagamos 4 bilhões de dívida sem aumentar o IPTU, que está congelado. Com uma gestão focada em resultados, encontramos soluções para garantir o que é importante para você. A saúde ainda não está como deveria, mas foi tratada como prioridade. UBSs foram entregues e 2 UPAs fechadas há anos foram finalmente abertas. 800 mil pessoas já não sofrem mais com o rodízio de água. E até o final do ano, 100% da cidade receberá água 24 horas por dia. 5 mil moradias foram entregues e o Trevo de Bom Sucesso está quase concluído. Mais da metade da dívida já foi paga, e se os problemas de Guarulhos ainda são tão grandes quanto ela, a nossa força continua maior. Prefeitura de Guarulhos. Muito bem, hoje nós temos uma bancada de jovens aqui, vamos conversar sobre muita coisa interessante. Mas antes disso, eu quero saber quem está fazendo aniversário hoje e também o final de semana. É isso? Vamos lá? E nesta quinta-feira, cantamos parabéns para Alan Giacomo, Cibele Cristina, Eliane Scaglion, Jaqueline Guimarães, Leninha Basfer, Lourdes Dias e Welson Alexandre. Parabéns a todos e um ótimo aniversário! Muito bem, voltamos aqui aos estúdios da TBL e olha só! Do meu lado esquerdo aqui, Samantha Eudócia. Cadê? Ah, aqui. Seja bem-vindo, Samantha. Obrigada, Roberto. Cumprimento aqui vocês, meus colegas de mesa aqui. Eu, estando como única mulher aqui, estou representando todas as mulheres, né? Isso. É uma honra para mim estar aqui hoje. Oh, que bom. Obrigada pelo convite. A honra é toda nossa. Do lado da Samantha está o Thiago Neves, ele que é secretário, chefe de gabinete da Câmara Municipal de Guarulhos. Seja bem-vindo, Thiago. Obrigado, Roberto. Já estou me sentindo parte aqui do programa, né? Olha que maravilha. É isso que é bom. Obrigado pela oportunidade. Ah, do meu lado direito aqui, não menos famoso, o João Araújo Filho. Seja bem-vindo, João. Obrigado, Roberto, pelo convite. É uma honra estar participando novamente aqui do seu programa. E desde já parabenizá-lo por sempre abrir as portas, para a gente estar debatendo política,
todos os temas aqui da nossa cidade e do Brasil, né? É verdade. Veja só, o Thiago, um rapaz tão jovem, está numa responsabilidade imensa, hein? Chefe de gabinete da Câmara, da segunda cidade do estado de São Paulo, deve ser a 12ª cidade de todo o Brasil, é muita responsabilidade. Eu acho que não deu uma tremedeira quando te foi convidado, não, Thiago? Bom, Roberto, no começo, realmente, eu falei, meu Deus, e agora? Que desafio, né? Muito grande. Hoje nós temos um grande número de funcionários, de vereadores, né? Então, você pensa, vai falar, não, eu consigo. Eu acho que o jovem está aí para conquistar o seu lugar, o seu espaço. E chegou o momento. Eu me preparei ao longo desse tempo, tudo mais. E eu falei, eu vou encarar sim. Graças a Deus, nós estamos conseguindo tocar aí da melhor forma possível a Câmara. Que bacana. A Samanta, ela é diretora da diversidade do PDT, é isso? Isso, Roberto. Eu sou presidente do PDT Diversidade, daqui de Guarulhos. E quero até mandar um abraço para o nosso presidente lá, o Armando Matos, o nosso deputado também, Márcio Nakashima, e a equipe toda nossa lá, que faz um trabalho excelente dentro do partido. E é isso daí. Eu tive aqui também. Estou voltando agora, quero agradecer também por você abrir as portas aí, porque isso é muito importante. Infelizmente, a gente não tem um espaço, principalmente eu falo como mulher, e levando uma bandeira como a diversidade, né? Então, às vezes, não são muitos que abrem as portas. Então, a gente tem que aproveitar a oportunidade para a gente falar um pouquinho sobre o nosso trabalho. É verdade. E o João, quando ele esteve aqui, ele estava com o presidente da UDN. Então, ele vai ser um dos responsáveis pela montagem desse novo partido aqui na cidade de Guarulhos. Também uma responsabilidade muito grande, não, João? Com certeza, Roberto. A gente está falando aí da UDN, um partido que estamos tentando ressurgir ele depois de mais de 40 anos. Um partido que protagonizou, né, uma história bonita no passado. E estamos aí, estamos já na fase final. Já estamos na fase final para homologação e logo, logo vamos ter novidade aí. É uma responsabilidade tremenda e um desafio. Ô, Thiago, você como secretário da Câmara, ali você percebe que o número de jovens na Câmara Municipal como vereadores não é tão grande. Devemos ter 2 ou 3 ali. Já temos pessoas com mais idade, há muito tempo na política. Você vê possibilidades da juventude começar a galgar esses cargos que são importantes para a cidade, com novas ideias, até por causa de novas ideias, novas posturas? Sim, sim, Roberto. Realmente, eu acredito que esses 2 anos que se passou aí, a juventude já começou a mostrar que as próximas eleições vão ser totalmente diferentes, né? A juventude, hoje nós temos uma juventude ativa, né? Uma juventude que está indo para a rua buscar o seu espaço. O pessoal começa a criticar, não, porque está virando bagunça, a juventude não sabe se colocar no lugar, não. Mas a juventude está certa, ela tem que ir para a rua, conquistar o seu espaço. Democracia, né, Roberto? Uhum. Então, eu acredito que o jovem, realmente, ele está conquistando o seu espaço e nas próximas eleições, com certeza, vai ter surpresas. E a questão da mulher é outra coisa, né? Aliás, nós estamos aqui com o Dr. César Sansuniuk, né? E esposa. E a bebê ali. Qual o nome da bebê, César? Emanuela. Manu, então, agradecer aqui ao pessoal que está nos acompanhando aqui. Claro. Abrindo parênteses, é até bacana falar que a Manu está aqui. O César falou assim, poxa, a Manu tem curiosidade de conhecer e tudo mais. E aí você já começa a ver realmente que a juventude quer começar a participar, né? Uma criança de 9 anos e já querer participar. Isso é muito importante, né, hoje para a nossa sociedade. A opção da renovação, né? Exatamente. Muita renovação. Nós precisamos valorizar os idosos. Aliás, eu fiz um texto essa semana justamente dessa questão, né? De saber valorizar os idosos, né? Porque você vai envelhecendo, né, César? Você começa a comprar remédio para... Você compra remédio para tudo. Você toma remédio para tirar a dor, tem que tomar o omeprazol para não dar dor no estômago. É uma coisa terrível. Samanta, a questão da mulher na política. Nós estávamos até comentando, né? Que a lei determina 30% da participação em cada partido. Só que muitas vezes não é isso que acontece. Muitas vezes as mulheres são colocadas lá só para cumprir tabela.
Exatamente, Roberto. Como a gente estava conversando, eu acredito que as mulheres, elas têm tudo para vir com força total para 2020. Eu acredito muito nisso e defendo muito isso. Mas elas têm que se fazer presente. Nós, mulheres, temos que nos fazer presente. Não adianta a gente cobrar e cobrar e cobrar, mas a gente não procurar realmente estar no meio, com projetos, com ideias. Porque, gente, é o que quem gerencia, na realidade, até mesmo no casamento, quem acaba gerenciando melhor o casamento é a mulher. Então, a mulher é muito mais sábia, não que o homem não seja, mas a mulher, quando ela se propõe a fazer alguma coisa, ela faz realmente com excelência. Então, eu acredito muito na crescente aí em 2020 das mulheres na política. Muito mais informadas, com muito mais vontade de vir, não só para preencher, e sim para ocupar o espaço delas, o nosso espaço. Quando eu falo delas, eu falo nosso. Nós temos que ocupar esse espaço. Perfeito. O José Alves está falando sobre o fechamento aqui, o término da greve, né? Em que os servidores vão receber 2% de reajuste, sendo 1% agora, 0,5% em setembro e mais 0,5% em novembro. É isso mesmo. Ana Cláudia Batista está confirmando aqui. Tadeu Fernando Blanco, nosso professor, nos acompanhando. O Joadson Araújo diz que tem que ter jovens que fazem muito pelo país. Também concordo. Ele está dizendo que a população não pode abaixar a cabeça para político nenhum e não aceite menos do que merecem, do que merecemos. Estão dizendo que tem muitos políticos aceitando aplausos e que odeiam ser criticados. Eu acho que a crítica faz parte, né? Muito bem, aqui o meu amigo João aqui. Ô João, como é que está o trabalho com a juventude no DENEM? Você já está começando a trabalhar, né? Eu estou sentindo que alguns partidos estão começando a se preocupar em trazer mais jovens. Sim, os partidos acabam procurando jovens, principalmente agora que chega próximo ao período eleitoral, porque sabe que a juventude vai para a rua, levanta a bandeira e veste a camisa mesmo. Não foge dos seus compromissos. É bom esse incentivo. Eu estou vendo a juventude se movimentando bastante ultimamente, indo para a rua, levantando bandeira, mas falta muito ainda. Queria até falar aqui para o Thiago e nossa amiga Samantha a importância da a Manu aqui, né? Porque nós temos que fazer para a próxima geração, o que não fizeram conosco. Porque você vê, falta muito ainda. Hoje nós falamos aí da geração neném, né? Que todo ano cresce e não vejo nenhuma política sendo implantada para combater isso. Hoje nós falamos aí de jovens entre 16 e 29 anos que nem estuda e nem trabalha. Por isso ficou famosa, né, a neném. Então, falta muito ainda. Para você ter ideia, esse número de jovens representa 5% da juventude. É muita coisa. E não vejo criando nem governo, nem federal, nem estadual, nem municipal, criando nenhuma política complementar para estar dando incentivo para esses jovens e buscando a profissionalização deles no mercado de trabalho. Kátia Queiroz nos acompanhando, Fábio Rodrigues de Lima dando parabéns para a Samantha. Ele está falando para Samantha, parabéns, Samantha, Convida 2019, começa quando? O Convida 2019, é isso? O Samantha Convida, é um programa que eu tenho, que eu faço pelo Face também, agora vai ter pelo canal também. Fábio, espera só mais um pouquinho que está chegando, porque tem muita novidade, então tem que ir com carinho especial, senão não vai ser bem feito. Roseli Arruda, lá de Jundiaí, nos acompanhando, Cláudio Ortolã, Márcio Batista, o nosso secretário Jorge Itaiar, da SDU também aqui, Fábio Valentim, Aldre Pacaterra, conosco, Heitor Queiroz, boa noite, Roberto, parabéns pelo trabalho. Bueno, Heitor, Luiz Roberto, Gustavo, Eduardo Camei, Rodrigo Souza, Joseval Queiroz, Sônia Marques, dando boa noite para nós. O pessoal está perguntando se vocês têm formação superior aqui. Thiago tem. Eu tenho, sou formado em publicidade e propaganda. Ah, é? Tu sabe da nossa área? Sim, publicidade e propaganda. Perfeito. Tem formação? Eu fiz até o terceiro ano de educação física. Perfeito. Mas pretendo terminar agora.
Eu tô cursando aí, tô finalizando aí. Tô no sétimo semestre aí de Direito, logo, logo tô formado aí. Que bacana. Você tem um trabalho, Samantha, de futebol do futuro, é isso? É, hoje eu tenho um trabalho com mulheres, com um time de futsal. Eu tenho um time de futsal, que é o Projeto Sparks, que eu já tenho há mais de um ano. E agora eu tô com um projeto novo, que é o Futsal Feminino do Amanhã. Mas eu ainda tô finalizando algumas coisas, então eu prefiro não falar sobre ele. Agora, sobre o projeto Sparks, eu já tenho ele há mais de um ano, quero até convidar para você, mulher, que se sente aí, que, né, pensa que não tem nada para você fazer, para você curtir um pouquinho. Hoje eu tô com... ali na praça Otávio Braga de Mesquita, na Avenida Otávio Braga de Mesquita, em frente à padaria Mesquita. Tem treino lá das 19 às 21 horas. Eu convido todas vocês a fazer parte desse projeto aí, que tem dado muito certo, viu, Roberto? A pergunta foi do Tadeu, se vocês tinham formação superior, né? Sérgio Teixeira aqui conosco, o Joadson também. Eu queria... tem um pessoal me perguntando aqui o que vocês acharam sobre as manifestações a respeito da educação, do corte ou da contingência de dinheiro da... educação. Qual a sua opinião sobre essas manifestações que estão criticando esse contingenciamento do dinheiro da educação? É bem complicado quando fala em corte em educação, né, Samuel? Hoje a educação é a base, né? Eu trabalho com um professor, né? Então, professor Jesus. Exatamente. Então, assim, eu vejo que não é fácil pro professor, a desvalorização do professor... e ainda mais quando vem esses cortes diretamente na educação, né? Então afeta a conscientização do nosso futuro, né? Do futuro da nossa sociedade, né? Então, infelizmente, eu acho que poderia ter cortado de outras áreas até mesmo, mas acredito que o governo está pensando no melhor, né? Samantha, o que você viu dessas manifestações sobre a educação ocorrida hoje em todo o Brasil? Ó, Roberto, eu sou a favor das manifestações. Eu acho muito válido o jovem, o estudante lutar pelos seus direitos. É importante, como a gente estava falando, a Manu mesmo aqui. Sim. Porque se a gente pega da base realmente, a gente começa a estruturar essa base, aí a gente consegue criar aí ou ter profissionais mais capacitados para o futuro, vereadores mais capacitados. E quando a gente fala de mudança, a gente fala de inclusão, a gente tem que parar de falar e começar a criar. Então é muito importante mesmo. Quando eles têm que lutar, eles têm um objetivo e eles estão lutando, gente, pelo estudo, entendeu? Então pela formação. Então eu sou super a favor. Super a favor. João Araújo, as manifestações a respeito da educação, do corte de verba do governo federal. Roberto, as manifestações têm que ocorrer sim. Eu acho uma sacanagem, né, tá ocorrendo esse corte da verba para a educação. Nós ainda estamos falando no Brasil, que no Brasil ainda nós temos aí 7% dos brasileiros analfabetos. Nós estamos falando de mais de 11 milhões de analfabetos no Brasil. E tem os analfabetos funcionais, né? Que leem e não entendem. Ah, o que a gente sofre quando escreve, hein? Hein, César? Quando a gente escreve, o pessoal... se escreve A, o cara entende bugalhos. Isso. Então, assim, os estudantes e os professores não podem ser penalizados por uma crise fiscal. Então, o que acontece? Não pode ocorrer verba. Pelo contrário, né? Tem que injetar verba na educação. Né? Nós falamos aí mais de 11 milhões de analfabetos no Brasil. Isso daí dá em torno de... dá uma Suécia, mais que uma Suécia de analfabetos. E olha como a Suécia é economicamente, né, regrada, que é espelho para os outros países. Então é um absurdo. Não pode ocorrer, não, esse corte da verba federal. Mas eu vejo muitos movimentos aí criados muito de esquerda, de direito. Eu acho que a juventude tem que levantar a bandeira do certo e do correto. Tem muita gente querendo você vereadora em 2020, viu, Samantha? Rosângela Ramiz fazendo que está você. William Fernandes, Samantha, você se sente preparado para ser vereador? É uma coisa interessante, é uma pergunta bastante interessante, né, César?
que muita gente acha que está preparado, mas quando chega na Câmara Municipal, eu vi vereadores falando assim, eu não posso fazer nada porque eles não deixam fazer isso. Espera aí, você não pode fazer o que é a função do prefeito. É, então, eu vou começar pelo Thiago. Se você, que também trabalha lá, né? Você se sentiria preparado para assumir uma vereança com todas as funções? Você sabe que vereador trabalha, não é só terça e quinta, como o pessoal povo. Exatamente. Né? É, eu acho que ainda não, Roberto. Hoje eu estou muito focado na parte técnica, né? Então, hoje eu gosto de ficar nos bastidores e tudo mais, fazendo essa parte. Mas, assim, ser vereador não é fácil. Eu vejo lá pelo Jesus que, além de ser vereador, é presidente. E as pessoas, elas acabam confundindo muito o poder do vereador, até onde vai. O vereador não tem poder de executar, o vereador tem poder de legislar, né? Então as pessoas acham que vão chegar lá na Câmara e falar, não, porque eu vou asfaltar, não, porque eu vou mandar fazer belas isso. Palavras, é não, verdade. Não vai, não vai. Quem executa é o prefeito, é a prefeitura. O vereador, ele está ali para fiscalizar e legislar, né? Então, infelizmente, como diz o Jesus, às vezes o vereador, ele acaba virando um office boy de luxo da população, né? Mas esse é o papel do vereador, estar com a população, colher as demandas e levar para o executivo, né? E então, às vezes, as pessoas acham que vão chegar lá e vão fazer milagre, e não é verdade. Se sente preparada? Porque não adianta você só ser uma mulher. Tipo, vamos renovar. Mas o que adianta renovar se chegar na Câmara e não saber nem onde fica o banheiro? É um negócio extremamente sério, né? O pessoal estava falando que você vai ser candidato, mulher é sempre interessante, entrar na política. Mas você tem se preparado, Samantha? Você tem visto até onde vai o poder de trabalho de um vereador? O que ele pode fazer? Quais são as limitações? Você está se preparando para isso? Olha, Roberto, eu faço, por esses trabalhos que eu faço com comunidade, dentro de alguns bairros, eu não vou falar para você que hoje eu estou preparada, mas confesso que de um tempo para cá tem sido sim uma vontade, talvez de vir sim a pré-candidata ano que vem, porque eu tenho visitado alguns bairros e tenho visto a realidade deles. Então, eu vou falar, gente, tá? Pela população, pelas aquelas pessoas que eu escuto. Eu não estou falando de vereador A, de vereador B. É assim, é lógico que o vereador, ele não tem uma varinha mágica de ir ali e fazer uma mágica. Mas ele tem sim a obrigação, como o meu amigo aqui falou, de fiscalizar o trabalho que tem que ser feito e muitas vezes não está sendo feito, Roberto. Infelizmente, não está sendo feito. Tá? Nós vamos aí quase para o terceiro ano já dessa nova gestão. Infelizmente, nós vemos muito mais críticas do que elogios. E estamos vendo porque realmente Guarulhos, não sei de hoje em diante, porque ano que vem tem eleição, mas de hoje para trás, Guarulhos estava abandonada. Guarulhos estava sem identidade e Guarulhos estava perdendo a identidade. As ruas esburacadas, eu era motorista de ônibus, e ruas esburacadas, é iluminação que não tem, quadras públicas não tem iluminação, não fazem a manutenção que precisa ser feito para manter a quadra. Aí começa a se falar de vamos fazer, adote uma quadra, vários projetos jogando sempre a responsabilidade para o empresário, ao invés de pegar a responsabilidade que é da própria prefeitura, ir lá e fazer. E eu não concordo com isso. Então, assim, eu escuto muito a população mesmo falando assim, Samantha, mas e agora? Eu falo, não, mas aí vocês têm que ir. Samantha, mas aqui está com problema no meu bairro, assim, está tendo muito assalto. Gente, mas aí vocês têm que ir atrás, têm que, né, têm que denunciar. Um assessor, de repente... Sabe o que vieram me falar, Roberto? Mas assessor trabalha? Assessor de vereador trabalha, Samantha? Porque até hoje eu não conheci nenhum. Trabalha muito. Exatamente. Deixa eu, antes do intervalo, a mesma pergunta para você. Você se sente preparado? Você que, inclusive, o pai dele, o João Araújo, o saudoso João Araújo, também era
da política, criou no MIRES. Dirigiu vários partidos aí na cidade. Percebi, me lembro bem. Isso. Roberto, eu não estou preparado, eu venho me preparando, né? Vou usar as palavras da Samantha. Hoje eu acho o legislativo da nossa cidade faz um grande desrespeito ao cidadão de Guarulhos, porque eles não fazem o papel deles. Eu acho mais um cabide de emprego o legislativo do que eles fazerem verdadeiramente o papel deles. Eu não vejo nenhum vereador fiscalizando de fato o prefeito. Olha o que a Geri fez na nossa cidade aí. Roubou o nosso dinheiro da cidade e cadê a fiscalização? Mais de 200 milhões foi destinado a Geri e, meu, você passa lá na frente do HMU, você vê aquela fachada bonita que custou mais de 3 milhões, mas você entra lá dentro, é um caos, né? Olha uma situação que eu vejo também, parece que a cidade não tem secretaria de esportes. Meu, um grande incentivo aos jovens, o esportes. O Guarulhos ficou marcado aí pelas grandes competições regionais e hoje não tem. Cadê a Olimpíadas de Guarulhos para incentivar esses jovens? Os jovens têm que estar inseridos nas escolas, na educação, formar novos talentos. Mas não, aí pega o jovem da periferia. Você vai na periferia hoje, a criminalidade só aumenta. Verdade. Só vê os jovens que nem estuda, né, e nem trabalha, e não vejo nenhuma política implantada. Olha a juventude da nossa cidade. Na última campanha, levantou uma bandeira e cadê? Eu, como jovem hoje, eu fico triste de ver um prefeito jovem e que não implantou nada para a juventude da nossa cidade. Nem um passe livre, que estava no plano de governo dele. E olha só, Cícero Mossoró, nosso amigo Mota, nos acompanhando. Eu vou fazer a pergunta, mas a gente só vai responder depois dos intervalos. Cícero Araújo Mossoró, que é do Sindimicreiros. Sindimicreiros, grande Mossoró. Falou, boa noite. Quais as políticas públicas para a juventude entrar na quarta revolução industrial, que é da inteligência artificial? Bacana a pergunta, hein? É sua essa aí, Mossoró? Essa foi bem, bem jovem, bacana. Ô, Paloma, vamos para um rápido intervalo e já voltamos. Hoje conversando com o Thiago Neves, ele que é secretário-chefe de gabinete da presidência da Câmara Municipal de Guarulhos, a Samantha Eudócia, que é presidente da diversidade do PDT, e o nosso amigo João Araújo Filho, ele que está montando o UDN aqui na cidade de Guarulhos. Já voltamos. A Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e Informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz, levando você de ponto a ponto. O Sindicato dos Trabalhadores na Administração Pública de Guarulhos oferece uma ampla e consolidada estrutura para seus associados, com serviços de cabeleireiro, assessoria jurídica, clube de campo e parceria com diversas entidades locais. Faça parte do STAP. Conheça a sede na Avenida Esperança, número 840, na Vila Progresso. Telefones 2468-2607 ou 2468-2608. Presidente Pedro Zanotti Filho. Compras. Diversão. E conveniências. Tudo isso próximo a você.
O Shopping Bom Sucesso traz um mix de grandes marcas e uma excelente estrutura de serviços e alimentação. Shopping Bom Sucesso. Bom porque é pertinho, sucesso porque é prático. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Faça parte do Sincoverg e conheça todas as vantagens de ser um associado. Nós somos a mudança que queremos para a nossa cidade. Para isso, queremos estar próximos de todos os moradores. Nós, da ProGuaru, nos dedicamos ao máximo para oferecer a você a melhor qualidade de vida através de serviços diários de manutenção e zeladoria, como pavimentação de ruas, limpeza de jardins, bueiros e córregos. Contamos com você para uma Guarulhos cada vez melhor. ProGuaru, a nossa união é o que transforma Guarulhos. Acerte Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acerte Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Bem, voltamos aqui à TBL Comunicação. Seja bem-vindo, viu? Se você está nos acompanhando pelos nossos canais do YouTube, já se inscreva, que é extremamente importante. Se você está no Face, vá para o YouTube, lá nos acompanhe, que o som é melhor, a imagem é bem melhor pelo canal do YouTube. Essa segunda meia hora nós temos o apoio do STAP, Sindicato dos Trabalhadores da Administração Direta da cidade de Guarulhos, nosso amigo Pedro Zanotti. Aliás, a greve terminou. Foi feito um acordo entre Prefeitura, Justiça e o Sindicato, 2% de reajuste, sendo 1% agora e 0,5% em setembro, 0,5% em novembro. Também temos o apoio do consultório da doutora Gisele Cristina em Jardim Paraíso, telefone 4378-5941. Sem comerciários, nosso amigo Valtão dos Santos, Sindicato dos Condutores de ônibus e trabalhadores em condução aqui da cidade de Guarulhos. Maurício Brinquinho, Cooper Trans Guarulhos, do nosso amigo alemão do transporte, Cintime Creiros, Cícero Mossoró, Asta Soluções e Promoções, do parceiro Eduardo Caldas, GFF Propagandas e Eventos, Casa do Extintor, Rua Croqueta 22, Supermercado Barbosa, o supermercado da família, Macon Instrumental Cirúrgico, Avenida João Bassi, Parque Industrial Guarulhos. Muito bem, e eu quero mandar um recadinho rápido para você, pois a Prefeitura de Guarulhos não faz propaganda de mentiras, ela encara os problemas da cidade de frente, ela resolve. A atual gestão pagou 4 bilhões de dívidas em 2 anos, sem aumentar o IPTU, que está congelado desde 2017. Isso não impediu a administração de encontrar soluções e garantir o que é mais importante para as pessoas. UBSs foram entregues, UPAs que estavam fechadas há anos foram abertas. E depois de anos,
o problema de rodízio da cidade finalmente está sendo resolvido. E até o momento, 800 mil pessoas já não sofrem com o racionamento. Até o final do ano, 100% da cidade irá receber água 24 horas por dia. Cerca de 5 mil moradias foram entregues e o Trevo de Bom Sucesso está quase concluído. Com ações planejadas, mais da metade da dívida da cidade foi paga. E se os problemas de Guarulhos ainda são tão grandes quanto ela, a nossa força continua maior. Hoje nós temos o prazer de receber aqui Thiago Neves, ele que é o secretário, chefe de gabinete da Câmara Municipal de Guarulhos, né? Uma grande responsabilidade para o jovem. Eu não estou jogando confete, não, porque é extremamente sério. O doutor César Sansunio, que sabe, que está aqui nos bastidores, sabe, porque quando você assina um papel, é um documento, e ali tem bônus, mas também tem ônus. Se você assinar alguma coisa, né, doutor? Isso vai ter consequências. Então é uma grande responsabilidade para um jovem, o Thiago. A Samanta, que é da diversidade, presidente da diversidade do PDT da cidade de Guarulhos, e o nosso amigo, o João Araújo, ele que está aí montando a UDN. O Mossoró, ele trouxe uma pergunta muito interessante. Vamos começar aqui pelo João agora. Quais são as políticas que nós podemos fazer para inserir finalmente o jovem na quarta revolução industrial, que é automatização, inclusive com inteligência artificial? Como é que nós podemos fazer políticas para o jovem finalmente entrar na quarta revolução industrial? Olha, na sua opinião, lógico. Sim, eu acho que esse é o grande desafio do nosso governo, né? Porque cada revolução que nós passamos só vai diminuindo o número de emprego, né? Você vê já na... Vamos falar em Dubai? Em Dubai você chama um Uber, já vem um carro já sem um motorista. Então como é que nós vamos fazer com essa... Que as coisas estão aceleradas. Então eu acho que temos que criar políticas públicas para debater todos os aspectos da juventude. Primeiramente, eu acho, Roberto, acho que no município não tem, né? Como fala da saúde? Uma comissão? A comissão da juventude? Não, acho que não. Não tem, né? Então, primeiramente, eu acho que teria que criar. Acho que tem uma coordenadoria da juventude, que é o Dalmo, né? Subsecretaria, que é o Dalmo. Subsecretaria, né? Mas acho que tem que criar um jovem aí eleito democraticamente pela juventude, para estar organizando e levar de fato os problemas que a juventude, que acontece diariamente. Acho que isso não ocorre, né? Não adianta denominar um cargo lá e não vejo nenhuma política ser concluída ou iniciada. Então, temos que criar política pública na educação, temos que dar sustentabilidade nas escolas, no nosso ensino médio, que é a educação básica, é o ensino médio e o fundamental. Temos que levar aí mais cultura para os bairros, teatro, shows, e temos que integralizar todos esses jovens e debater política junto para ver que, se foi o ser humano que criou essa quarta revolução, então quem poderá tirar nós desse caos que vai virar é a própria juventude. Dr. Marcos, my friend, boa noite, Roberto, Samuel, Serginho, equipe, a todos. Ele disse que concorda, quer cumprimentar o jovem João Araújo pela explanação a respeito das duas funções do vereador, que são propor leis e fiscalizar o executivo, mas os 34 vereadores são omissos e acabam prejudicando toda a população. João, penso igual a você. Davi da Silva, boa noite. Tá dando parabéns aqui para o nosso programa. Jana Silva, boa noite a todos, a bancada. William Fernandes, Samanta, parabéns pelo seu trabalho. Fábio Alencar, boa noite, Roberto, e todos da bancada. Sueli, lá de Tirapina, está nos acompanhando. Robson Barba, Marco Antônio, Paulo Nascimento, Guarulhos precisa de mudanças, já a saúde pede socorro. A política necessita de caras novas e pessoas dispostas a trabalhar. Muito bem. Zilma Nascesso com nós, Tuane Souza, Luciane Oliveira, minha colega jornalista, ela foi a primeira jornalista a trabalhar na TBL conosco. Boa noite, Roberto, boa noite a todos, parabéns pelo programa. Samanta reúne todas as condições de uma representante da cidade, Cibele Santos, Paulo Nascimento.
Samantha, quais são as políticas públicas necessárias para que a juventude finalmente entre na quarta revolução industrial? Pergunta do nosso amigo Cícero Mossoró. Eu acredito muito na educação. Eu acredito muito na educação. Acredito que a gente, que a subsecretaria, ela está fazendo realmente, começando a fazer um bom trabalho aí. Como o João falou, levar cultura também. Extremamente importante. Para as ruas. E o trabalho de inclusão, eu acredito que seja um dos trabalhos mais importantes. Mas quando eu falo em inclusão, Roberto, eu falo realmente incluir. Por exemplo, existem escolas hoje que o menor infrator, ele cometeu algum delito, alguma coisa, e ele é encaminhado para uma escola inclusiva. Só que chega nessa escola, infelizmente, não existe trabalho nenhum de inclusão na escola. Então, é uma escola inclusiva que não existe trabalho de inclusão. Mas, Samantha, você vê que às vezes até os pais, né? Tem um filho de uma vizinha minha, né? Que ele é especial, mas ele é inteligente. Ele é extremamente... desculpe, eu acho que eu me coloquei errado. Embora ele tenha alguns problemas cognitivos, inclusive de locomoção, ele é extremamente inteligente. E ele falou que quer ser jornalista. Aí a mãe dele falou assim, não, mas eu tenho medo de levar, que não sei o quê. Eu falei assim, ó, não esquenta não, que jornalista é tudo doido. Então ele é tudo, ninguém vai notar se ele não for muito centrado, porque eu também não sou centrado. Não tem isso também da família, às vezes, podar o jovem a, sei lá, até por medo dele não sofrer? Existe. Talvez não exista essa inclusão total. Então, eu estou fazendo um trabalho, começando um trabalho com um pessoal com um problema auditivo, surdo. Eu estou fazendo um trabalho assim, e vou começar até a fazer aulas agora desse segmento para entender um pouco melhor. Porque eu cheguei num local e eu só vi pessoas surdas conversando e eu acabei me apaixonando. E aí eu me perguntei, e na escola? Existe um profissional? Verdade. Existe um profissional voltado para dar uma atenção especial? Eu volto Perfeito. A falar na inclusão. Se a gente quer realmente ver o crescimento, a gente precisa pensar na educação, mas precisa também pensar na inclusão de todos, mas uma inclusão verdadeira. Nos postos de saúde, Roberto, por exemplo, existe um tradutor, existe um intérprete para surdo? Como que eles se comunicam? Então, assim, eu estou dando exemplos porque eu acho super importante a educação, a inclusão, e eu bato sempre nessa tecla. E por isso que eu falo que as mulheres para 2020 vêm com muita força, porque a gente se atenta a detalhes. A gente se atenta a detalhes. A gente, quando a gente fala em mudança, a gente quer mudança de verdade. A gente já está cansado de ver a mesmice. Eu vejo muito no Face mudança, renovação. Eu tô de saco, para ser bem honesto, estou de saco cheio de ver isso aí escrito no Face. É verdade. A gente só vê isso só, mas a gente não vê ninguém realmente lutando para ter mudança. É, uma coisa é falar, né? Outra coisa é realmente ser novo, né? Então. Cleiton Borges nos acompanhando aqui. William Fernandes aqui está dando um abraço aqui na nossa amiga Samantha. Opa, bacana, o pessoal nos acompanha. Quero agradecer a todos e pedir para vocês nos acompanhar lá pelo YouTube. Eu estou tentando pegar mais algumas coisas aqui. Jana dando boa noite. Tiago, quais políticas podemos fazer para incluir finalmente o jovem na quarta revolução industrial? Eu acho que a fala da Samantha resumiu tudo. A base é a educação. E o poder público, realmente o poder público não vai conseguir absorver todos e realmente mudar, mas fazer parcerias. O poder público precisa buscar parcerias, buscar escolas que venham capacitar esses funcionários, esses alunos, esses jovens. O que a Samantha falou foi muito interessante, realmente eu nunca tinha observado isso. E nós temos que buscar escolas que venham capacitar esses funcionários que já estão nos setores públicos para atender essas pessoas. Então, hoje, o que falta realmente é parceria. E a fala da Samantha também foi muito bacana em falar, estou cansada de ver isso, renovação, atitude, mas realmente não está acontecendo isso. Faz nada, né, tio? Não faz nada, nada. Então, realmente precisa, o jovem precisa realmente começar a se mexer e fazer, buscar.
E eu queria dar parabéns ao Dalmo, né? O Dalmo é um grande amigo, e porque ele tem buscado, ele tem corrido atrás. Eu sei que não é fácil, mas um pouco que eu tenho acompanhado o trabalho dele, e realmente ele tem buscado para acontecer. Extremamente bacana. É André Milani. É isso aí, Samantha. Rogério Souza, parabéns, João. Precisamos de pessoas novas. O Rogério Souza ainda fala, parabéns para todos, precisamos de pessoas novas para mudar a situação da nossa cidade. Estamos com o João. Ô, João, o negócio está bom para o seu lado, hein? Paula Nascimento, a educação é a base de tudo. E hoje, até parece que, até parece que você conseguir um emprego tem que ter ensino médio. É o mínimo. De trabalho, está cada vez mais exigente. Ele não está cada vez mais exigente. Nós temos que lutar muito pela educação. Buscar. Olha, conhecimento é tudo, sabe? Nós somos um país que só falamos o português malemã. Né? Devíamos pelo menos falar espanhol, que tem um monte de país à nossa volta, para não acontecer o que a Samantha falou, de nós termos pessoas mudas e a gente não saber falar os sinais. Né? Então, está chegando um monte de gente aí da África, da América Latina, e a gente percebeu que nós não sabemos falar uma outra língua. Estamos terminando nosso tempo aqui? Já? Já, passa rápido, né, Roberto? Ah, que é isso. Agora que eu comecei a... Não, 10 minutos, mas aí cada um vai começar a falar, já acabou nosso tempo aí. Eu queria só complementar em relação à conscientização do jovem. O Jesus, né, o presidente da casa lá, tem um projeto muito bacana que se chama Escola na Câmara. Né? Então, uma vez por mês, ele convida uma escola, leva os alunos até a Câmara e ali ele faz um debate, né, com os alunos, explicando de que forma que funciona o legislativo, o executivo, qual o papel do vereador, qual o papel do judiciário, e leva esses alunos para conhecerem a casa, os gabinetes e tudo mais. Então, assim, é uma forma de aproximar o legislativo da juventude, né? Então é um trabalho muito bacana. Então, as escolas que tiverem interesse, só procurar a Câmara aí que estamos à disposição. Bom, já que o Sérgio falou que nós temos mais 10 minutos, tem uma pergunta aqui sobre falta de quórum na Câmara Municipal. O pessoal está incomodado aqui. Olá, boa noite. O bendito, boa noite para toda a bancada. Precisamos de pessoas com a visão da Samantha para melhorias da nossa cidade. Já acompanho o trabalho dela. Sei que tem muito potencial. É verdade. E veja só, não é essa legislatura, não, viu, João? É o que eu acabei de falar, né, Roberto? Muito eu acho que essa legislatura pessoal... é um desrespeito ao cidadão. Mas as outras, essa falta de sessões acontece, ó, há quanto tempo, João? Duas vezes por semana, o compromisso de ir na casa do povo. E, meu, não vai. Aonde é que estão esses vereadores? Porque na rua não estão. Ô, João, mas é bom lembrar que o vereador não trabalha apenas terça e quinta. Sim, não, eu estou falando na casa do povo. Existem as comissões. Mas eu vejo assim, Roberto, que, meu, às vezes o cidadão chega ali na Câmara de terça e quinta, que vai à procura de um vereador para levar uma demanda do bairro e não encontra. Samantha, pessoal muito incomodado com vereadores que faltam às sessões. Então, Roberto, eu ia começar a fazer algumas visitas, né? Aí eu acabei desistindo, porque eu nunca sei quando vai ter sessão e quando não vai. Então, quando os vereadores... Gente, é lógico, eu sei que os vereadores eles não trabalham só de terça e quinta. Mas, pelo menos, de terça e quinta, eles têm que ter respeito com os guarulhenses de ir até lá e fazer o seu trabalho e mostrar pro guarulhense que ele está trabalhando. As e que ele está, visibilidade, pelo menos, tentando, né, fazer alguma coisa. Porque é aquele tal negócio, igual eu acho que foi o Thiago que falou, é muita promessa, né? Ainda mais em época de campanha, assim, tem muita promessa. Eu sou do outro tipo, não tem que prometer nada, mas tem sim que se comprometer com o povo. Porque se você se comprometer, depois o João não vai poder bater lá na sua porta e falar, mas você tinha me prometido lá atrás. Verdade. Você está entendendo? Então, se define como uma falta de respeito, é um desrespeito total com a população guarulhense, essa falta de sessão escola, que está, né, tendo. Tiago? Roberto, estou aqui com a Samantha, com o João, e eu quero fazer um compromisso com a juventude. Tá? Com a volta da TV Câmara, que em breve estará aí, vai ter um espaço para a juventude. Eu estive amadurecendo a ideia com a diretora de comunicação, a Renata, né?
E eu quero montar um quadro voltado à juventude. Eu quero abrir mais a Câmara para a juventude, né? O presidente, ele sempre bate nessa tecla. Não, tem que aproximar a juventude e tudo mais. Então, hoje eu estou me comprometendo aqui com a bancada. O presidente nem sabe disso ainda. Opa. Vai ser uma novidade. Mas, assim, a juventude vai ter um espaço, sim, na comunicação da TV. Então, com certeza, eu acho que isso vai abrir muito mais portas aí para a juventude. João Araújo, obrigado por ter aceito nosso convite. Espero que tenha gostado do nosso bate-papo aqui. Sim, Roberto. Sempre é bem produtivo o nosso bate-papo. E agradecer aí você pelo convite. Sempre uma honra estar participando aqui do seu programa. Quem quiser falar com o João, como é que faz? No Facebook. Aí. João Araújo. João Araújo Filho aí nas redes sociais. Acaba nos encontrando. Perfeito. Samantha Eudócia, obrigado por ter aceito o nosso convite. Roberto, eu que agradeço. Agradeço a todos também. Que nos assistiu, que nos acompanhou aí e que torce pelo nosso trabalho, né? Porque nós não somos concorrentes a nada, nós não somos inimigos, pelo contrário. E falar também para quem quiser me encontrar aí nas redes sociais, é Samantha Eudócia, no Face, na página, no Instagram, no Twitter. E o programa também, Samantha convida, logo mais está de volta. É que vai ter muitas novidades aí, por isso que a gente está dando uma segurada, tá? E agradecer o apoio também de quem está acreditando aí que eu posso, de repente, realizar um bom trabalho para 2020, se caso eu vier a candidata a vereadora, tá? E falar que não existe espaço vazio na política. Não. Sempre ocupado. É igual então, ar, igual asas. Tiago Neves, obrigado por ter aceito nosso convite. Um prazer tê-lo aqui mais uma vez. Imagina, Roberto, eu que agradeço pela oportunidade, tá? Quero falar para meus amigos aqui que vocês precisarem, conte comigo, tá? Conte com a Câmara, conte com o presidente, tá? Quem precisar de alguma coisa da Câmara, qualquer informação, de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, a Câmara está lá à disposição de todos. Temos o Facebook da Câmara, temos e-mail, temos ouvidoria, então tem vários canais aí para a população entrar em contato com a Câmara. Obrigado. Agradecer ao quem nos acompanhou aqui, o César Sansoniuk, esposa, e a Manu, nos acompanhando aqui, muito bem. Só registrando aqui que a Malva está dizendo, Roberto, hoje servidores foram desrespeitados com aumento de 2% divididos em 3 vezes para o servidor público. Malva, na verdade foi um acordo da justiça, né? Tem isso. Justiça tem isso agora. Pessoal, como é que é o nome da esposa? Eu não lembro. Janaína, muito bem. Obrigado, Jana. Pessoal, agora vocês vão ver um texto que eu fiz essa semana. Foi hoje, né? Foi hoje. E o Valdir Carlito gravou, ficou muito bacana o trabalho de edição da Bruna Moura. Um excelente texto. Obrigado, hein? Eu também achei. Obrigado, até amanhã. É mais barato morrer. Viver exige dinheiro, mas continuar vivo após os 50 anos é cada dia mais caro. Depois dos 30, o corpo começa a falhar, a apresentar alguns probleminhas, dores pipocam aqui e acolá. O cabelo cai ou fica ralo, a pele enruga, a velocidade diminui junto com a paciência. A lei da gravidade apresenta toda a sua eficácia para homens e mulheres. É o início do fim. Logo, logo vai conhecer Anubis, Azarel, o arcanjo da morte, o barqueiro Caronte. Um novo mundo de doenças e remédios se apresenta à criatura. Diabetes, glaucoma, pressão alta, pressão baixa, colesterol, bico de papagaio, varizes, infarto, angina, insuficiência cardíaca, derrames, câncer, pneumonia, enfisema, disfunção erétil, perda da libido, infecção urinária, osteoporose e por aí vai. A lista causa terror a qualquer sujeito. Tão assustadora quanto a anterior é a lista de remédios. Captopril, losartana, dobutamina, bactrim, janumete, antiácidos, laxantes, amoxicilina, ampicilina, suplementação de ferro, de ácido fólico, vitamina B12, antidepressivos. A lista é interminável. Assim como a conta para comprar o kit sobrevivência. Como apelidou o meu cunhado Pedrinho,
essa imensidade de fármacos. A conta chega fácil aos R$1.000 por mês. E não raro ultrapassa a renda de toda a família. E os convênios são mais caros para os idosos. Criada pelo governo, a farmácia popular distribui apenas parte dos medicamentos utilizados pelos idosos e há pouco tempo descobri que os remédios mais eficazes, as descobertas mais recentes, não estão nessas farmácias. Elas são apenas para quem puder pagar. A implantação das farmácias de alto custo foi outra boa iniciativa, mas não são eficazes. Sempre estão com estoques baixos ou vazios. Remédios importantes para manter alguém vivo ou uma doença controlada simplesmente faltam de forma frequente. Às vezes, a justiça é acionada para garantir o remédio e isso custa caro. Assim, a discussão sobre a previdência é coisa séria e diz respeito a você, sua família e sua prole. Você não carece escolher entre esquerda ou direita. Você precisa pensar no futuro, no seu futuro. Quem poderá ficar sem dinheiro para comprar remédio será você, sua parceira de vida, seu amado, seus filhos e netos, quando chegar o tempo de aposentar. E o kit sobrevivência é só um detalhe. O dinheiro da aposentadoria paga aluguel, luz, água, alimentos, transporte, gás, vestuários, manutenção da casa, desde a reposição de um prato que quebra até a pintura da casa ou o pagamento do condomínio. E há ainda netos criados pelos avós. Bom, a internet já mostrou força para enriquecer ou eleger gente sem talento, aposentou a Candinha do cargo de fofoqueira e tirou da janela a comadre que gostava de bisbilhotar a vida dos vizinhos. Antes da chegada dos amigos Alzheimer ou Parkinson, vamos usar a internet para cuidar da nossa merecida aposentadoria. Afinal, pagamos anos por ela. Ô, Joana, qual remédio eu tomo agora?